Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos à nossa festa, o seu arraiar da cerveja da vida. Gostaria de convidar o nosso prefeito, Marco Adalgeiro Pipoca, juntamente com a nossa diretora, Daniela Silvia Carrasato, para a abertura oficial dessa festa. Boa tarde. Boa tarde. É com muita satisfação que a comunidade escolar da CBI Santa Rita de Cássia recebe todos os presentes nesta tarde de junho, data tão esperada e antecipada nas bandeirinhas, nos ensaios, nos rostos alegres de nossos alunos. Tudo foi preparado com tanto carinho por pessoas dispostas a colaborar com a nossa escola, para que essa festa junina se tornasse um sucesso. Boa tarde a todos. Queria cumprimentar toda a família que está aqui hoje presente. É uma grande satisfação que estou aqui hoje, depois de 2 anos, a gente voltando fazendo uma festa junina nas nossas escolas. E essa agora é a última apresentação, desde segunda-feira, e termina hoje uma grande festa que está aqui hoje, estou vendo. Está muito bonita, está vendo a alegria das crianças, tudo pintadinho, tudo está no meu filho, estão aqui no meu trabalho. Mas eu estou aqui hoje para agradecer a você, Dani, a escola. Não só você, o seu grupo, os funcionários da escola, todos, posso esquecer de mim. Então, quero agradecer muito a nossa comunidade aqui presente e vamos fazer a festa mais bonita hoje, que é a última da apresentação nossa para esse carro. Da candidata Noemi Vitória Fornazieri. Obrigado, Noemi. Vamos tirar uma foto aqui, ó. Está chegando aí nos finalmente e a gente vai ter o quadrilhão ainda, hein? Então não vou embora que todos os alunos da CBI vão dançar aí. Pode dançar junto com a Karen, tá?
Pode dançar à vontade. Vamos lá, então? Ó, aqui, ó, ó. Bem-vinda, Tatiana. Vai aí, meu. Matou aí. Deixa eu aparecer. Representando essa grande família. Thank you.
França, Maria de Biasi de Man, Maria Helena Silvestre da Silva, Noemi Vitória Cornazeiro e Sara dos Santos. Posso chamar os blisters? Vamos então anunciar o Mr. Caipirinha. Podemos dar? O Mr. Caipirinha foi Heitor Raminelli da Costa. Tudo bem aqui? E as avós corujas, muito bom. As avós corujas, bom. Agradecer aos pais e às mães também, né? Os meninos aí que participaram do Mr. Caipirinha. Agradecimento especial aos familiares do Arthur Antônio Marques, do Augusto Alves de Freitas, do João Carlos Matoso Neto. A nossa Miss Caipirinha 2022, desta tarde gostosa, na festa do Arraial da Semente Santa Rita de Cássia, que é ela, Maria Alice Alves França. Uma salva de palmas.
viagem, eu andar pelo país, mas quando eu venho pra baixo, eu falo na rádio. Yeah.
todos que estiveram envolvidos nessa festa, ao prefeito Pipoca, à diretoria de educação, à direção da escola, à direção da educação, aos funcionários, colaboradores, todo o time da Semente Santa Rita, todo o time da educação de Governa,